a influência do presente século tem como alvo infectar a nossa mente com as ideologias, a filosofia e as vãs sutilezas. Vamos ler agora Romanos 12, 2. Romanos 12, 2, já recitei. Não vos conformeis com este século. Não vos conformeis. Mas transformai-vos. De que jeito? Pela renovação da vossa mente. E a renovação da nossa mente se dá como? Através da palavra. Através do Espírito. No lugar que se chama a vida da igreja. 2 Coríntios 11, 3. Isso vamos ler. 2 Coríntios 11, 3. Mas receio que assim como a serpente, isso Pedro também já mencionou, assim como a serpente enganou a Eva com a sua astúcia, lá no Jardim do Éden, o alvo já foi a mente da pessoa, assim também seja corrompida a vossa mente. Satanás quer corromper sua mente e se aparte da simplicidade e pureza devidas a Cristo. Cristo é simples e puro, mas Satanás quer meter todas essas coisas complicadas e contaminar sua mente. Capítulo 10, versículos 4 e 5. Porque as armas da nossa milícia não são carnais, e sim poderosas em Deus. Que armas são essas? É a palavra e o Espírito. Poderosas em Deus para quê? Destruir fortalezas. Fortalezas onde? Na mente. Satanás se aloja, põe um pensamento, aí fica entrincheirado, irmão, lá dentro. Fica ali num castelo, numa fortaleza, ninguém consegue tirar. Para destruir fortaleza, anulando nossos sofismas, argumentos em pró, contra, e a gente fica naquele vai e vem ali, naquele conflito, naquele dilema. E toda altivez que se levante contra o conhecimento de Deus. Agora, irmãos, quando você exercita o seu espírito, você tem intimidade com Deus, o que que acontece? Você consegue levar cativo, pega o seu pensamento, vem cá você, e leva todo o pensamento cativo à obediência de Cristo. Você está, puxa, eu gostei muito daquela questão da autoridade, como é que é? Clandestina. Você vai lá e pega aquele seu pensamento, sai daqui e leva de volta à obediência de Cristo. Isso é exercitar o seu espírito. Não é só pular, pular é bom, mas exercitar seu espírito é usar a palavra. Oração, né? Você, seu pensamento está aqui debaixo dessa autoridade clandestina, paralela. Você pega os pensamentos, você tem que estar aqui debaixo dessa autoridade, debaixo da obediência de Cristo. Colossenses 2:8. Esse aqui o irmão Dong leu em Campinas um ano atrás, me ajudou demais. Colossenses 2:8. Cuidado que ninguém vos venha a enredar com sua filosofia e vãs sutilezas, conforme a tradição dos homens, conforme os rudimentos do mundo, e não segundo Cristo. Irmãos, o estudo escatológico não é só mostrar aquelas coisas, aquilo é só mostrar o que está acontecendo por fora. O que está por trás é tudo isso aqui que estou falando agora. O que o anticristo quer fazer é preparar o mundo inteiro, contaminar as mentes de todo mundo, para ficar obediente debaixo dessa autoridade paralela, para ele poder agir. E eu coloquei bem grande a influência do presente século. Tem como alvo tirá-lo da vida da igreja. Então vou ler um exemplo aqui. 2 Timóteo 4:10. Aqui temos o caso de um irmão. Porque Demas, tendo amado o presente século, me abandonou. O presente século influenciou-o. Ele deixou a vida da igreja. Saiba de uma coisa, irmãos. Toda a influência do presente século é tirar você da vida da igreja. Então agora eu vou ler aqui. Depois disso, Daniel 7:7-8. Eu continuava olhando nas visões da noite. Eis aqui um quarto animal, terrível, espantoso, sobre modo forte, o qual tinha grandes dentes de ferro. Ele devorava aquele quarto animal horrível, tá? Eu só vou ler aqui para mostrar um item para vocês. Ele devorava e fazia em pedaços, pisava aos pés o que sobejava. Era diferente de todos os animais que apareceram antes dele. E tinha 10 chifres. Estando eu a observar os chifres, eis que entre eles subiu outro pequeno. Esse pequeno chifre desse quarto animal é o anticristo. Diante do qual 3 dos primeiros chifres foram arrancados. Irmãos, lá na Europa as coisas vão ser abaladas ainda. Muita coisa vai acontecer na Europa ainda, tá? E eis que nesse chifre havia olhos. Mostra a sua perspicácia, a sua visão.
como os de homem, e uma boca que falava com insolência. Esse pequeno chifre é o anticristo. Então tive desejo de conhecer a verdade a respeito do quarto animal, que era diferente de todos os outros, muito terrível, cujos dentes eram de ferro, cujas unhas eram de bronze, que devorava, fazia em pedaços, pisava aos pés o que sobejava, e também a respeito dos 10 chifres que tinha na cabeça, e do outro, pequenininho, que subiu, diante do qual caíram 3. Isso quer dizer que 3 países vão ter que cair para ele poder se levantar. Caíram 3 daquele chifre que tinha olhos e uma boca que falava com insolência e parecia mais robusto que os seus companheiros. E eu olhava, e eis que este chifre fazia guerra contra os santos. O objetivo do anticristo é fazer guerra contra você. Hoje ele já não apareceu ainda, mas o mistério da iniquidade já está operando. É guerra, irmão. Nós estamos numa guerra. Você vai ficar lá do inimigo? Você vai morrer? Estamos numa guerra.